Amigo do Racha, eu coloquei essas palavras aqui porque eu sou péssimo. Então, eu fiz questão de gravar aqui no meu celular. Dizer para vocês, amigos do Racha, em primeiro lugar, uma boa noite, né? Estamos encerrando mais um ciclo 2015, né? Com poucas e boas, né? No campo, que é normal. Para lembrar, os bons gols, os gols mais bonitos, né? Os gols mais perdidos, os frangos, né, do goleiro, na verdade. E as gargalhadas que a gente tem normal de cada jogo. E as com a divergência, né? Divergência porque às vezes uma alteração, mas a gente tem que controlar e graças a Deus está tudo certo. Quero dizer, os nossos encontros semanais, nossos encontros semanais, foi muito importante para mim, durante esse tempo todo, muito importante mesmo. Para mim encerrar, eu desejo a todos um Feliz Natal, muita luta, exposição, né? Muita garra, vontade, né? E que nós possamos iniciar 2016 com paz, tranquilidade, saúde e com nossos sobrinhos. Muito obrigado, um abraço para vocês. Vocês são muito...
Luciano? Bota o nome pra gente aí. Fazer uma festaça agora no final do ano. E comemorar mais uma vez nossa amizade aqui com Márcio, com Batata, com Mororó, com Caixa d'Água. Cadê o Caixa d'Água? Não tá hoje aqui não. O Italiano, Vanilson, o Luciano, nosso parceiro aqui do campo também, Arnaldo, né? O Cebinho. Poxa, cadê o Cebinho aí? Cebinho, Zezito louco, Zezito louco. Fala o que você achou do jogo do ano todo do campeonato. A brincadeira. Ah, a brincadeira todo ano é maravilhosa aqui pra gente aqui. Só alegria, amizade. E espero que venha mais gente aqui pra gente fazer um final de ano massa aí, uma bela festa. Valeu, galera! Pessoal maravilhoso que me permite brincar, me divertir, é um racha de gente de bem, onde realmente o que conta é a amizade, a brincadeira. E desde que comecei neste racha realmente mi senti muito à vontade sempre, poder brincar, não só jogando bola, mas também de brincar assim com as pessoas quando termina um racha, porque a gente fica fora e fica conversando, fica tirando onda, mas de forma saudável. É uma coisa que realmente me dá orgulho de participar deste racha, de conhecer este pessoal assim, que permite existir esta brincadeira, uma situação realmente de esquecer os problemas da semana, de poder distrair, de poder relaxar. E por que não? Manter um pouquinho uma vida mais saudável, descansando, suando um pouquinho e tal. Então eu queria agradecer, quero parabenizar este racha. Esperar somente que o próximo ano seja ainda melhor. Esperar uma boa confraternização de final de ano. Muito bem,
que é uma honra para mim participar desse esporte coletivo, que já estou aqui participando há mais ou menos 2 anos. A equipe aqui é uma equipe de pessoas acima de 30 anos, pessoas assim, altamente responsáveis, entendeu? Pessoas que dedicam o seu tempo, o seu lazer, assim, para praticar um bom futebol no convívio diário com os companheiros aqui de trabalho, entendeu? Para mim, eu só tenho assim, a desejar um feliz ano novo para todos e que o ano que se aproxima seja repleto de realizações e que o nosso futebol continue do jeito que está e a tendência é melhorar mais ainda. Porque assim, eu noto que a equipe aqui é maravilhosa. O pessoal realmente é dedicado, gosta do que faz, entendeu? E eu espero que cheguem mais alguns para completar assim, o quadro, porque no momento está um pouquinho assim carente, o pessoal está um pouquinho assim meio distraído, mas a tendência é melhorar, entendeu? A tendência é melhorar e que realmente o pessoal aqui é tudo de bom. Tudo de bom. Aqui não tem nada a reclamar de ninguém. Aqui é um lazer, é saudável, o pessoal aqui é tudo dedicado, entendeu? Gente de qualidade. E a única coisa que eu tenho a falar e é agradecer. E que Deus assim, o abençoe a todos e a toda a família. E que seja um ano repleto de realizações. Paz, amor e carinho. Thank you.
anos chegando aí. E agradecendo a participação mais uma vez, mais um ano. Mais um ano de rachinha junto com a equipe. E agradecer a Deus por mais um ano que a gente está chegando ao fim. E agradecer mais uma vez à diretoria pela oportunidade de estar mais um ano aqui. E pedir desculpa a alguns companheiros, algum problema que houve dentro de campo. Isso aí para o futebol. E agradecer. E vamos agora para a festa, para o evento que vai ser maravilhoso. Obrigado. E um abraço do artilheiro. Thank you.
eram mesmo da minha idade, menor do que 30 anos, mas o pessoal sempre me considerou e sempre me deixou brincar. Agradecer por essa brincadeira saudável que a gente dedica toda terça-feira aqui. E que próximo ano seja melhor do que esse. Seja tudo bom, final de ano, e que esse próximo ano seja melhor do que esse. Aqui pelo Racha dos 30. Aqui nós somos pessoas direitas que vem participando desse rachinho já faz quase 3 anos. E nós estamos aqui muito felizes por estar competindo aqui com o pessoal aqui. Só tem pessoas boas, pessoas de idade, de 30 anos acima. E eu queria agradecer também ao nosso presidente Vanilson aí, porque ele se esforça para que toda semana a gente tenha nosso rachinha. E eu desejo a todos um Feliz Natal e um próximo ano novo. E tudo de bom para todos. Beijo.
passar também não, pô, pode passar. Só cuidado pra bola não bater em você. Valeu, pode falar. Agradecer a Deus por mais um ano junto com o grupo aí. Um grupo muito agradável de se jogar. Apesar dos aperreios, a gente enfrentou, não teve problema nenhum. E estamos aí preparados para o ano que vem a gente continuar tudo de novo. Esperar que seja tudo de bom. Por fé em Deus. Tchau, um abraço. Agradecer ao R30, que se acha muito bem organizado com a presidência do Ivanilson, não só pelo Ivanilson, mas pela presença de todos vocês que fazem esta qualidade de, digamos assim, uma família com essa união. E eu agradeço em nome meu, dos companheiros que aqui estiveram para coordenar e organizar essa parte disciplinar da arbitragem. E desejar a todos vocês um Feliz Natal, um ano novo maravilhoso, e que em 2016 a gente possa se encontrar e formar mais uma vez, mais um ano de paz e tranquilidade com essa família. Então, muito obrigado e feliz ano novo para todo mundo. Bicho, é um momento, é a mesma palavra que eu passei aqui.
meu ídolo, né? O artilheiro do nosso campeonato aí. Entendeu? Eu vi! Esse cara aqui merece, esse cara que merece estar jogando no Flamengo. No começo desse vídeo, chegamos